A Câmara dos Deputados aprovou na noite desta segunda-feira o projeto de decreto legislativo enviado pelo governo federal que reconhece o estado de calamidade pública no Rio Grande do Sul até 31 de dezembro deste ano. A medida ainda deve ser aprovada pelo Senado. Com isso, os limites e prazos previstos na Lei de Responsabilidade Fiscal poderão ser suspensos, facilitando e acelerando o repasse de recursos federais para o estado afetado por enchentes na maior crise climática de sua história. O dinheiro usado nessa finalidade também não estará sujeito à limitação de empenho. A Defesa Civil do Rio Grande do Sul atualizou para 85 o número de mortos devido às chuvas. Segundo o boletim divulgado no início da noite desta segunda-feira, há outros 4 óbitos sendo investigados. O estado registra 134 desaparecidos e 339 feridos. São 47.600 pessoas em abrigos e quase 154 mil desalojados, pessoas que estão nas casas de familiares ou amigos.